Olá, tripulantes. Estão preparados para o desafio? Desafio? Eu não tô preparado para isso, não. Eu quero ir embora. Eu tô com medo. Eu quero meu pai. Vocês estão participando do Among Us especial de Halloween e terão que sobreviver a uma casa com 6 monstros, que serão os impostores. Mas o que teremos que fazer para ejetar os impostores da nossa casa? O desafio é muito simples. Vocês terão 15 minutos para conseguir encontrar uma chave que abre a algema do seu amigo Cisio. Esta chave está com algum dos 6 impostores. Que os jogos comecem. Mas 15 minutos é muito pouco! Eu não consigo nem cagar em 15 minutos! Imagine encontrar os impostores! É a Piglinuzinho, corre! Piglinuzinho! Eu tô com vontade de peidar! Não vê! Não é pra peidar, de não há pique pra escutar! Piglinuzinho, olha! Ela não tá com a chave não, eu tô vendo ali na roupa dela! Vamos sair daqui! Ui, olha lá! Olha na Belly! Será que ela tá com a chave? Vamos ver, irmãozinho! Vamos ver se ela tá com a chave. Olha aí, procura! Irmãozinho, eu acho que ela não tá com a chave, não. Tá com a chave, não, ela. Vamos embora. Eita, poxa! Irmãozinho, olha! A porta que se abriu! Escapamos de 2 monstros. Agora só falta mais 4. Eu tenho muito medo dela. Tô com vontade de chorar. Eu chorei, né, irmãozinho? Tô aqui. Ela foi embora, irmãozinho. Mas eu não vi nenhuma chave com ela. Vamos procurar outro em outro lugar. Vamos lá. Vem cá. Tô muito cansado, irmãozinho. Vamos descansar aqui. Você tá aí. Tá sentindo essa energia estranha, irmãozinho? Sim. Eu tô sentindo uma energia muito estranha aqui. Que barulho é esse? É o Chucky, Olha isso! Ele é broco! Ele tropeçou sozinho e caiu! E desmaiou! Mas, irmãozinho, eu não tô vendo nenhuma chave nele. Caraca, irmãozinho! Estamos procurando! É o It a Samara! Caraca! A chave tá ali, tá com a Samara! Nós precisamos ir pegar essa chave! Porque ainda faltam 5 minutos pra gente completar o desafio, irmãozinho! Ela deu uma boa chave, irmãozinho! Nossa hora de pegar essa chave e poder salvar o Cisio. Bora lá. Pegamos a chave, irmãozinho. Bora, vamos.